eu vos livrarei, entregarei os midianitas nas tuas mãos, com estes 300 homens que lamberam a água. Mas quanto ao resto do povo, volte cada um ao seu lugar. Qual é essa sexta lição, irmão, que eu tirei daqui? Fazer a obra do Senhor somente com aqueles que o Senhor escolheu, sem se importar com o número. Todo mundo pensa que para fazer uma grande obra é necessário uma multidão de pessoas, e não é. Basta ser pessoas que o Senhor escolheu. Não adianta ter um grande número de pessoas que não conseguem fazer nem uma pequena obra. Gideão diz o que? Senhor, eu sou o mais fraco. Senhor, eu sou o mais incapaz. A minha família é menor. Eu sou um covarde. Gideão está falando. E o anjo diz o que para ele? Vai ser eu que vou te ajudar.